Aliás, a questão do sábado para o domingo no calendário, né? A gente honrar o sábado. O católico, ele, enfim, e, e várias né? Também denominações cristãs também vão à igreja aos domingos. O que significa honrar o sábado segundo o Evangelho? Então, eu posso, por exemplo, ir à igreja ao domingo, mas ao sábado Honrar a Deus de outra forma que não seja indo à igreja? Uhum. De que forma eu estarei honrando? A primeira maneira de honrar o sábado, na minha opinião, e eu quero pedir licença para começar sábado, já assim, né? guardar o sábado, a primeira maneira de honrar o sábado é honrando o dono do sábado o Senhor claro. que deu o sábado. Porque as pessoas também falam: poxa, mas eu honro a Deus a semana toda, eu leio, eu estou ali me comunicando a semana toda. Então eu tenho ainda assim que separar um dia. Olha, eu vou dar eu vou dar um exemplo que eu já dei noutra ocasião e eu acho que ele será bem-vindo aqui. Eu e minha esposa temos um dia do ano que a gente faz o aniversário de casamento, correto? Eu não jogo bola, carinho Eu nasci com duas pernas esquerdas e não sou canhoto. Mas vamos supor, já que estou fazendo comparações aqui, que eu fosse um exímio jogador de futebol e amasse jogar bola com os meus colegas todos os domingos de manhã. Tá bom? Uhum. Vamos supor. E eu pergunto assim, há algum problema em casar com um homem que gosta de jogar bola? Penso que não. Não há problema nenhum. É pecado jogar bola? De jeito nenhum. Eu estou traindo a minha esposa por jogar bola? De jeito nenhum. Porém, no dia do aniversário de casamento... Se eu largar a minha esposa em casa para ir jogar bola com os amigos, não é de bom tom, não estou sendo inteligente. Uhum. Ou seja, naquele dia. Eu não vou amá-la só no dia do aniversário de casamento. Claro. Tá certo? Eu não, não, não vou fazer aquilo por causa dela. Pelo contrário, aquele dia é um dia especial em que eu vou pedir licença à turma. Galera, esse, esse domingo eu não vou aparecer aí no campo, não contem comigo, coloquem outro zagueiro, porque esse é o dia de eu. Comemorar com a minha esposa. Uhum. Eu não estou sendo fanático, eu estou apenas dando aquele dia o caráter especial que ele tem. E vou Sim. mais. Esse dia, Eu não amo a minha esposa só no dia do aniversário de casamento. E vou mais. Essa comemoração só tem sentido se nós vivermos bem 364 dias do ano. Uhum. Aí, aquele último dia que eu formo, 365, ele tem sentido porque eu tenho o que comemorar. Uhum. Tá certo? Agora, se eu não vivo bem com ela, se eu estou insatisfeito, se eu arrependi, Daí se você ela vai comemorar de poder sair mesmo. De poder sair de daquilo jogar. ali. Ou até... Ou <laughs> então, Ai, que bom! Hoje é o meu dia exatamente, de... Exatamente. Ou fazer como muitos executivos. Olha, <laughs> ah, senhor, senhor fulano, doutor fulano, hoje é o dia do aniversário. Ah, é? Compre compre flores, então, e mande para minha esposa. Sim. Que é a coisa mais piegas e sem graça uhum. que tem. A mesma coisa o shabat ou sábado. Ele só tem sentido... Se eu ando com Jesus domingo, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, aí quando chega no sábado, eu tenho o que comemorar. Então, repito, é como uma relação. Eu não amo a minha esposa só no dia do aniversário de casamento, mas é justamente por viver bem com ela os outros dias, que nesse dia eu quero fazer especial que eu tenho que comemorar. Uhum. O sábado, ele só tem sentido se eu amo Jesus nos outros dias e o meu semelhante. Aí alguém pode falar, tá, mas não pode ser na segunda, terça, quarta e quinta? Bom, eu devolvo a pergunta. Eu também não posso deixar para comemorar com ela o aniversário de casamento um dia depois, porque naquele dia eu tenho futebol com sim, os amigos. Sim. Depende quem você prioriza nesse, nesse sentido. Uma segunda forma que eu tenho de honrar o sábado, ou melhor dizendo, honrar o dono do sábado, é jamais me sentindo é, superior a quem não guarda o sábado. Isso é uma coisa muito séria. Eu não posso, Karina, de maneira nenhuma Sim. dizer, porque tem muita gente que está nos ouvindo agora que guarda o domingo ou não guarda de nenhum. Uhum. Eu tenho a minha convicção que o sábado é o dia de guarda do cristão no Novo Testamento e posso Lembrando mostrar biblicamente. Lembrando que o sábado começa na, na sexta. O pôr do noite, sol, né? exatamente. Até o pôr do sol do sábado, conforme a Bíblia. Co porque foi outra mudança então, também. Então, quando começa a anoitecer, quando o pessoal fala sextou. Sextou, na verdade, Sabado! é sabatou. Sábado, sabato, né? E, e eu posso mostrar biblicamente o fundamento da minha crença. Mas eu jamais tenho o direito de me considerar, por exemplo, eu, Rodrigo, Sou mais espiritual do que o Batista, do que o Assembleiano, uhum. do que o do Sara Nossa Terra, do Presbiteriano, porque eu guardo o sábado, o outro não. Não, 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 de maneira nenhuma. E se você ouvir alguém falando isto, de quem guarda o sábado, ou alguém que guarda o sábado falando isso, ele não está com base bíblica, uhum. nem no que a igreja diz. Você está entendendo? Como eu falei, Deus tem filhos em todos os lugares. Eu tenho a convicção que Jesus me pede para guardar o sábado e alguém pode falar assim mas é tão complicado o que que não deve fazer no sábado isso bom? é como você guarda como Porque a gente eu sei guarda que também no judaísmo eles evitam né energia elétrica é. subir de elevador cozinhar tem alguns outros tem, né, foi hábitos bom você né? colocar isso foi muito bom é. isso eu, por exemplo, já passei situações em Israel complicadas. Que diz que a gente, para quem né, não vai trabalhar no sábado, você não deve nem ter alguém para trabalhar para você, contratar uma pessoa para fazer aquilo que você faria, né? Aí, aí que tem uma coisa, Karina, foi muito... Nossa, como foi boa essa sua colocação, que me dá a oportunidade de dar um testemunho aqui. Eu passei por isso toda a pandemia, praticamente. <laughs> não podia fazer nada. Era... Eu fazia Todo tudo. Todo dia era Shabbat. É. Olha, é, assim como eu apresentei com muito respeito a minha discordância do, dos católicos, e estou procurando colocar com muito respeito isso aqui que eu acredito, é, eu vou também, com respeito, discordar de algumas práticas do judaísmo hoje. Mas para discordar disso, eu tenho que dar uma história. Uhum. Os judeus tinham muito problema. Eles adoravam sempre imagens, corriam atrás de ídolos, e quem lê o Antigo Testamento vê muitos te testemunhos disso. Deus trazia o profeta lá, igual você falou. Cuidado, povo, e eles iam atrás de Baal, de Asherah, de Astarot, dos deuses uhum. pagãos e tudo mais. Aí um dia Deus, olha, quem não vem pelo amor, vem pela dor. Trouxe Babilônia na boca do Destruiu tudo. O povo judeu ficou tão traumatizado com aquilo que quando terminou o, o cativeiro da Babilônia, Alguns judeus, lá em Minas, diz assim: quem se queima com leite quente, assopra até iogurte. Então, quer dizer, eles ficaram com tanto medo o de Zé... voltar ali que antes da Babilônia, a lei era um cerco de proteção do povo. Depois da Babilônia, a lei passou a ser algo a ser protegido. Uhum. Viu a diferença? Então, essas paredes hoje estão me protegendo. Do que está lá fora. Uhum. Mas pode chegar um dia que eu quero proteger as paredes. Uhum. Então, por exemplo, não podemos mais transgredir a lei de Deus. Não, não podemos. Lembra? A Assopra uhum. até iogurte. Então, e se a gente transgredir sem perceber? Deus vai nos punir vai trazer os babilônios de novo. Então, então não vamos transgredir. Então, vamos. Aí começaram a dar um monte de leis lá. Aí, a gente tem a sistematização disso a partir da Mishnah. Do final do primeiro século, mas ela provavelmente diz respeito a coisas que estavam em voga na época de Jesus. Havia uma série de leis do que não podia se fazer no Shabat. Por exemplo, você não podia é, subir numa árvore no Shabat, porque se você subi subisse numa árvore e quebrasse um galho, você estaria podando, ou arrancasse uma folha, você estaria podando a árvore no Shabat, que uhum. não deve. Se você estivesse chupando uma fruta que tivesse caroço, uma tâmara, por exemplo, você não podia cuspir a, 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 a semente no chão, porque se ela caísse no chão e germinasse no sábado, eu digo, você estaria plantando o dia de sábado. Uhum. Mulheres não podiam olhar no, no espelho no sábado, porque ela podia ver um cabelo branco, ter a tentação de arrancar, ele estaria fazendo o cabelo no shabat. Então eles começaram a colocar um monte de regras, regras e mais regras, regras sobre regras. Então no Shabat. Criadas mulher, por eles. Por homens. Mulher não pode olhar no espelho, não pode subir em árvore, não pode fazer, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, não pode fazer aquilo. Tem até uma piadinha que o pessoal conta: que uma, uma família de guardadores do sábado queria mostrar para as crianças que o sábado é o dia feliz. Aí eu falei: "Ah, papai, hoje é o dia feliz, hoje é o dia feliz". Ah, papai, depois a gente voltar da igreja, você andaria de bicicleta comigo? Não, hoje não pode andar de bicicleta. Por quê? Porque hoje é o dia feliz. Ah, tá bom. Papai, você é, é, eu só pode brincar comigo não, hoje não pode brincar porque hoje é o dia feliz. Quando dava 11 horas, eu me perguntava assim: "Papai, falta muito para acabar o dia feliz?". Quer dizer, o sábado virou. Tava um tava tão fado, feliz. Não tava tão feliz. <laughs> e quando Jesus vem, o judaísmo estava impregnado dessas coisas que estão até hoje. Sim. E Jesus mostrou com muito amor para eles duas coisas. Em primeiro lugar, vocês, por causa da tradição de vocês, estão transgredindo o mandamento de Deus, porque o sábado foi feito por causa do homem e não o homem por causa do sábado. Aí lá numa sinagoga tinha uma mulher doente. Jesus falou: eu posso curar essa mulher ou não porque hoje é sábado? O que, que vocês acham? Todos calados. Ele curou a mulher. Foi aquele escândalo. Ele tem todo, todo dia para curar, ele vai curar justo no Shabat. Aí Jesus falou assim: como é que vocês são hipócritas, né? Se um boi de vocês que é propriedade cair no buraco no dia de sábado, você vai lá tirar o animal para não perder dinheiro. Uhum. Mas eu não posso no sábado tirar essa filha de Abraão do buraco só porque é sábado. Uhum. Vocês esquecem. É, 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 eu quero, eu não quero, quero misericórdia, quero e não sacrifícios. Uhum. Então Jesus mostrou que o sábado não pode ser um fardo. É, por exemplo, em Israel, curioso, hoje, você não pode apertar o botão do elevador no Shabat. Mas. Por quê? Por quê? Porque para ele você é trabalho Ah, mas o elevador, nem o elevador pode trabalhar? Ele sobe, mas você não apertou o botão. Ah. Você entra numa casa, a luz acende automático, pelo sensor de presença, ah. que você não pode apertar. Mas, se eu sou um empresário judeu. Mas oh, você pode apertar e, e, porque Ele vai parando em tudo enquanto é andar. Ah. Pra você não, você, entendeu? Pra você não apertar, mas curioso, se mas você... qual a diferença de você ter o ato de apertar e de você caminhar, <laughs> então você não poderia nem andar para eles, para eles você só pode andar é, no máximo ah, o, uma né? milha de sábado. Ah. Você chegou a assistir aquele aquele é, seriado nada ortodoxa? Não. Assista, ali dá para entender alguma coisa. Eu posso dar um spoiler pro pessoal sim, aqui? Sim. Esse seriado é interessante que mostra uma família. Onde está no, ortodox... é. tá no Netflix? Ele está no Netflix. Nada ortodoxa. Anota aí, cara. A nota é muito interessante. <laughs> mas eu vou explicar uma coisinha que não vai estragar, não é um spoiler que vai estragar, tá, mas tá. para você entender. Tem uma, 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 um momento ali que tem um monte de mães desesperadas, e como elas falam Yiddish, uhum. é muito difícil entender algumas coisas, desesperadas com o carrinho de bebê é, ali na porta, no saguão do, do, do prédio onde elas moravam. E ninguém entende por que elas não saem. Por quê? No Shabat você não pode carregar nada hum. e até com muito respeito o que é que muitos rabinos fizeram eles criaram regras para transgredir a regra hum. então por exemplo é, no Shabat não pode é, trabalhar mas eu tenho uma empresa então você coloca um não judeu para trabalhar para você o goi do Shabat hum. tem o caso de um dono de um banco que ele conseguiu fazer uma, uma cláusula que toda sexta-feira o banco passava para um outro dono e voltava para a mão dele depois do sábado, hum. para que o banco negociasse no Shabat. Por isso que Jesus falou, olha, vocês comam mosquito que tu engolem o camelo. É. Aí, nesse cena do lado do nada ortodoxa, por que, que elas estavam desesperadas? Os rabinos decidiram assim, bom, não pode carregar nada no Shabat, mas as mães têm que levar o carrinho de bebê para a sinagoga. Hum. Então, como é que elas fazem para empurrar o carrinho no Shabat se não podem... Aí os rabinos colocaram, bom, então é simples. É, tem, acho que é Herug, acho que é o nome que fala em Yiddish, é como se fosse assim, dois fios. Sabe onde tem um fio de, de luz? Uhum. Eles colocam dois fios, e naquele caminho ali as mulheres podem empurrar o carrinho do bebê até a sinagoga. É uma exceção. E nesse dia do filme, teve um, um problema lá, que é esse fio rompeu, soltou. Como ele soltou, as mães não sabiam o que fazer. Entendi. Você entendeu? Então, tem uma série de, de, de coisas que alguns rabinos vão criando. É, por exemplo, ah, já que no Shabat não posso é, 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 esquentar é, nada, não posso acender fogo, então eu vou ter um termostato que antes do pôr do sol, eu vou lá e ligo e o termostato funciona sozinho e tudo e tal. Sim, sim. Eu respeito, mas olhando o Shabat pela ótica de Jesus, Jesus criou a coisa mais leve. O que é o Shabat para mim? É aquele, aquele dia em que eu dedico mais à família... Ao próximo a Deus. É lógico que eu tenho que dedicar isso todos os dias, mas imagine alguém que trabalha caó... numa situação caótica todos os dias, somente hoje, que muitos pais não têm tempo para os filhos. Uhum. No Shabbat, desculpa, olha, hoje eu não vou atender esse telefone, não vou ao escritório, hoje é o dia para Deus e para a família. Vou cultuar a Deus, eu vou ensinar para o meu filho que aqui nós estamos comemorando o fato que a terra tem um Criador. E que esse Criador um dia morreu na cruz do Calvário e no Shabat ele descansou no pó da terra para ressuscitar no uhum. domingo. E, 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 e levar os filhos para o campo e tudo mais. Agora, é claro que no sábado nós não vivemos uma sociedade perfeita. Há, há certos serviços que não tem como deixar de ser feitos. Por exemplo, um médico. Como é que um médico pode guardar o sábado? Uhum. É simples. Se ele é uma cirurgia, é uma situação de, de emergência... Como a mulher que Jesus curou, uhum. ele vai atender no sábado. Agora, se ele é um médico, com um cirurgião plástico, não é nada de vida ou morte, uhum. ele pode marcar essa cirurgia para outro, outro dia. dia. Aí alguém para falar: "Tá, Rodrigo, mas um médico é fácil, uma empregada doméstica, preciso, uh, precisa, e e precisa e tudo mais e tudo". Eu digo para você apenas uma coisa: no mundo deve haver pelo menos, se eu contar, os judeus. Se eu contar os judeus, deve haver no mundo mais ou menos uns 30 a 40 milhões de seguidores, de guardadores do Shabat, entre cristãos e judeus. 40 milhões mais ou menos. E dentre esses 40 milhões, você tem empregado doméstica, você tem office boy, você tem motoboy, tem dire... é, motorista de Uber, você tem empresário, você tem intelectual, tem professores, e todo mundo deu um jeito, fez a sua faculdade. E Deus nos dá provas. E eu já vi muitas situações em que Deus abre Portas para gente. Eu vou contar só um exemplo. Eu tenho um amigo que ele tinha um professor ateu, que debochava das coisas, e, e na sexta-feira ele já pedia, no Brasil pelo menos nós temos uma liberação do governo para isso, uhum. que você tem o direito de não ir às provas na, no sábado e tudo mais. O governo federal permitiu isso para adventistas, judeus, cristãos guardadores do sábado. Você faz a prova num outro horário. Até a prova do Enem saiu do sábado para respeitar essas minorias religiosas. Mas tinha um professor que falou assim: a minha prova vai ser na sexta-feira à noite, para provocar esse meu colega. Ele falou, professor: sexta-feira à noite eu não posso vir. Se vira. Eu quero ver a o seu Deus. Pe né, às vezes fazem assim: pede o seu pastor para te liberar. Uhum. Não é questão do pastor, a pessoa tem uma convicção pessoal. É. Aí esse professor falou: eu vou dar a prova e peço ao seu Deus para dar uma nota para você. Quer ver, mas ele falou de propósito para ver se o menino iria ou não. Ele não foi e ele precisava daquela prova para passar o, o, o dia. Sabe o que aconteceu na segunda-feira? Ele chegou lá, não teve na escola, essa prova para Não teve, sabe por quê? porque, justamente doente, naquela atuo. sexta, teve uma enchente ah, em Belo Horizonte ah. e o professor ficou com, com o carro dele preso ali no trânsito. e Veio uma água, entrou no carro dele e levou todas as provas que estavam. No banco Olha, do passageiro ver. ali, e ele não tinha aberto, fechado o vidro por qualquer razão. E o professor falou com ele assim: eu nunca mais brinco com o seu Deus. E eu podia ficar aqui três, quatro horas contando histórias e mais histórias maravilhosas. Agora, a última coisa para fechar essa resposta: a Bíblia fala, quer comais, ou bebais, ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a honra e glória de Deus. Se você que está me ouvindo decidir guardar o sábado, Faça para a glória de Deus. Não para se sentir superior a irmãos que não guardem o sábado ou para querer esfregar o sábado na cara dos outros. Faça para a glória de Deus. Não é para ser salvo. Uhum. As obras não são o meio nem a causa da minha salvação, são o resultado dela. Uhum. Então eu guardo o sábado como uma demonstração de amor ao Deus que, pelo meu entendimento, pediu para eu guardar o sábado. Não para poder me sentir superior espiritualmente a qualquer pessoa que discorde de mim. Incrível esse trechinho, não é? Então imagine o bate-papo completo. Clique aqui no link para conferir e eu espero todos vocês!